Há inúmeras possibilidades para montar uma cozinha somente com referências ou genuinamente retrô, que vão desde a mercenaria, eletrodomésticos, cartela de cores, objetos decorativos e revestimentos, que podem ser usados separadamente ou todos juntos. Vejam a seguir algumas cozinhas estilo retrô ou vintage e sejam bem-vindos ao canal. E aí, qual dessas cozinhas vocês mais gostaram? Coloque aqui nos comentários. Aproveitem para deixar o like e se inscrever aqui no canal. Até os próximos vídeos!